O circuito de segurança de uma mercearia na cidade de Caraí, no Nordeste Mineiro, registrou a ação de um grupo que invadiu a loja e fez um arrastão. É isso aí? Olha lá, Lamonier, meia-noite e 41. Na hora que nós estamos dormindo, né? Supostamente. É. A polícia analisa as imagens para identificar e prender os autores, né? Sai pegando tudo ali, hein, Fantoni? Pois é, Nicomedes. Meia-noite, quase uma hora da manhã, em vez do cidadão estar, em vez dessas pessoas estarem dormindo, olha o que elas estavam fazendo. Elas invadiram essa mercearia no distrito de Ponta dos Volantes, especificamente fica no distrito de Ponta dos Volantes, e aí furtaram várias mercadorias. Você vê que eles ficam, andam de um lado para o outro, a procura, a escolha do que levar. Parece que não tinham nem muita noção. Ficaram até, vamos dizer assim, maravilhados com a possibilidade de saber o que eu levo, o que eu não levo, procura aqui, procura ali, até que encheram as sacolas e saíram do estabelecimento. Aí, Nicomedes, o proprietário divulgou essas imagens, chegaram às redes sociais e agora a polícia vai fazer um levantamento a respeito dessas pessoas. Nicomedes, eu vou te falar que não, inclusive isso, você que entende melhor do que eu, é previsto no Código Penal que se a pessoa que comete uma situação, ele repara o dano causado, ele tem até uma certa benesse. Você pode até comentar sobre isso, explicar como é que é essa situação. Quem sabe, Nicomedes, as pessoas que entraram nesse estabelecimento se arrependem e voltam ao local ou informa o proprietário, olha, as mercadorias nós vamos devolver, ficamos arrependidos e vamos entregar de volta essas mercadorias, porque o comerciante é uma pessoa que trabalha, que tem a necessidade de atender as pessoas, mas não pode tomar um prejuízo desse numa situação como essa, hein, Nicomedes? Quem sabe? Eles não vão ligar e agora com a divulgação aqui, no balanço geral, eles não ligam lá e falam, olha, nós vamos devolver as mercadorias aí. Quem sabe, Nicomedes? Nas primeiras aulas de Direito Penal, Fantoni, aparece lá no comecinho do Código Penal, né? Desistência voluntária e arrependimento eficaz, né? É antes da ação penal, né? Se teve arrependimento, é antes da ação penal. Aí tem um outro tratamento, né? Com o cidadão, você falou bem, você entende bem. Me chamou a atenção que um deles pega uma sacola lá, essa imagem ali, ô Bebiano, mostra um deles que chega ali perto da... Aí, ele vai chegar ali nessa coluna à esquerda, acho que é esse aí, ó. Ele abaixa pra pegar uma coisa ali e, na verdade, é uma sacola. Aí, esse aí, olha lá, ó. Olha lá, aquele ali, olha lá, achei, que tem sacola aqui dentro. Aí ele abre, tira um monte de sacola pra encher do que não presta, né? Aí vai lá pegar detergente, desinfetante, para tirar a caatinga, vai pegando biscoito, as outras coisas lá, tudo que tem direito, né? Mercearia vende de tudo. Pega aquele salame cru, né, Fantoni? Aquele grossão, um salame grossão rosa, né? Pega salame, pega pão sovado. Agora vai arrepender. Você falou uma palavra difícil demais, Fantoni? Arrependimento? Ser humano para ter arrependimento, você tá rindo? Arrependimento, talvez de ver a imagem aqui no balão geral, né? Falando, nosso Deus, aquilo lá sou eu. Porque dá para saber, quem conhece que ele era você, hein, fulano? Eu reconheci por causa da bermuda, dá para ver, sabia? Sabia, Nath, você vem direto com essa camisa aqui, ó. Onde eu vejo essa camisa, você quer ser. Você é. Vai marcando, a gente vai marcando a pessoa. Ah, eu assisti hoje, você tava com terno cinza. Sério? Quase não usa um terno cinza? Aí. Ah, essa imagem vai ajudar o pessoal a identificar, mas também, Fantoni, eles vão correr e devolver tudo.